Fala, amigos passarinheiros, bom dia, boa tarde, boa noite, seja lá a hora que você estiver vendo esse vídeo. Pessoal, hoje eu resolvi apresentar um pardo para as fêmeas, para eu começar a trabalhar com esse pardo, certo? Começar a foguear, preparar, fazer ele ficar, perder medo de fêmea, aquele negócio todo. E não foi à toa, cara, que eu separei esse macho para galador. Em primeiro lugar, porque ele se perdeu de canto, né? Como tá aí, vocês veem, o canto tá perdido, mas ó. Pardo, dando show de chulilhada para as fêmeas. Então é isso aí que qualquer criador quer, que o passarinho chegue forte, né? Isso, ó, que o passarinho chegue forte, com boa disposição, vá bem para cima, canto na cara da fêmea. Então esse pardo já está demonstrando tudo isso, né? Isso agrada a qualquer criador, a qualquer criatório, né? Tem que ser um pássaro que tenha repetição, com certeza, claro, tem no mínimo sangue. No caso desse curió, ele tem sangue e tem. Ele tem sangue e tem repetição. Esse pardo é uma que eu apresentei a vocês, que ele chegar. Tá chegando aí, eu acho que chega a 3 minutos e pouco, chuvilhando, cantando já, querendo abrir canto e cantando muito aí. É um vídeo que tá até na minha garagem, ele pendurado numa gaiola mais redonda. Eu coloquei ele agora já no. Ele tava numa gaiola arqueada, agora ele tá nessa gaiola aí. Mas quando eu tô apresentando pra fêmea agora, cara, ele tá dando show. E outra coisa, ainda tá cantando na cara de um preto. Tem um preto aqui próximo dele também, que ele não tá nem aí. Ele não tá ligando pro preto, o pássaro que tá aqui ao lado, o curió preto, outro galador. Na realidade, é o pai dele. É o pai dele que tá aqui ao lado, na realidade, e o bicho tá ali humilhando o pai, certo? Ali embaixo cantou, churrilhou uma fena. A fêmea não, a fêmea parece um pitbull, essa fêmea é do meu amigo Gerson. Meu amigo Jorge, mais um que disse, Jorge, estou com uma fêmea aqui, estou tendo muita dificuldade. Não é a outra que eu apresentei esse dia não, galera, essa foi a primeira, certo? A outra é do meu amigo Hugo. Aí ela canta, ui, isso arrebenta qualquer filhote, esbagaça, viu? Ui, meu amigo, isso mata. Olha que fêmea, valente, ela tá ali, essa curió tá pronta, tá baixando, já cruzei ela hoje. Se esse pardo chirrelha na cara dela sem se ver, ela baixa pra esse pardo, galera. Mas a fêmea é muito violenta, mano. Se eu for com um curió preto aqui por baixo, galera, talvez ela baixe, vou trazer rapidinho aqui pra vocês verem que talvez ela vai baixar para o preto. Olha o pardo, é o pardo tal violento, certo? Olha pra fêmea como é que tá. A fêmea tá ali embaixo trocando canto, macho canto, pardo canto, ela se azeda, fica com mais reza ainda. Só como eu tô falando, já cruzei ela hoje de manhã, mas o pardo não tá nem aí. Cara, esse pardo, se ele continuar assim, ficando mascarrado ou preto, vai ser maravilhoso, cara. Esse cara, esse curió vai dar show nas cruzas, certo? E é isso que eu quero. O pai dele também é assim, certo? O pai dele é um curió muito repetidor, canto cheio, canto muito bonito, certo? Então é isso que a gente quer. E qualquer criador quer. Passarinho forte, certo? Vou pegar um pardo rapidinho, galera. E tem uma fêmea primeira ali de baixo, ó. Embaixo do cantinho lá. Vem aquela do cantinho do caqueirozinho azul. Eu vou mostrar um macho por baixo que eu quero ver se ela baixa pra vocês verem. Talvez o curió endoie esse daí.
Essa curió gosta de humilhar os curió, galera. Ela canta na cara. Ela acusou que esse curió que eu tô mostrando aqui por baixo já hoje. Ó. Mas ela viu o curió na mesma da hora, cantou na cara. Ela humilha os curió, cara. Tá doido. Então é isso aí, galera. Pardinho dando show para as fêmeas. Meu novo reprodutor aí vai chegando na área agora. Vamos tentar cruzar esse curió agora no começo do ano. Para semana a gente tenta cruzar ele aí já com alguma dessas aí. Vou pegar os melhores aí, vou tentar ajeitar. Já vou botar ele para cantar para ela algumas coisas. Os pretos estão meio devagar, certo? Então vamos ajeitar logo isso aqui para dar tempo e a gente dar umas, fazer umas cruzas boas. Talvez eu cruze ele até com a mãe dele, que a mãe dele é ótima, bem mansinha, bem bacana para cruzar. É isso aí, galera. Curta, compartilha aí. Vamos fazer esse canal crescer aí, galera. Dá essa força para essa rapaziada também que tá se passando aí. Não só com os pretos, também com os pardos. Pior ainda, que é mais difícil de fazer uma cruza. Mas vamos aprender, galera. A gente tem que ir devagar. Devagar, tanto com preto, tanto com pardo, galera. Porque é meio complicado. Vamos devagar, vamos chegando, vamos saber chegar. Ter cuidado com as fêmeas valentes para não escorraçar seu pássaro, certo? Que aí termina escorraçando e jamais eu vou botar esse pardo com logo chegar e colocar com aquela fêmea valente ali embaixo, do caqueirinho azul ali embaixo. Não vou jamais. Ela, vou botar um vídeo pra vocês daqui a pouco que vocês vão ver que ela, ele canta, ele baixa pra ela e tudo. Mas se eu colar, a bicha vem pegar ele, rapaz. Então evita isso, galera. Evita, vamos ter cuidado com nossos pássaros na hora da cruza, viu? E principalmente pássaro que nunca cruzou. E esse é o principal, viu, galera? Tem muito cuidado. O cruzar cruzou é uma coisa, o que não cruzou é outra. Tem que saber chegar, tem que saber lidar. É isso aí, um abraço a todos, viu, galera?